Bom, meu nome é Ricardo Baceto, meus amigos de laço me conhecem mais como Cuca. Eu comecei a laçar em 1994, em 1997 eu me tornei profissional e estou até hoje. Tá? Os títulos mais importantes que me marcou minha carreira, eu fui bicampeão nacional, eu fui bicampeão da Copa dos Campeões, eu fui campeão, tricampeão do rodeio de Jaguariúna, fui campeão de Barreto, eu ganhei o troféu Arena de Ouro e agora eu quero pegar e eu quero mostrar para vocês o que, que eu faço no meu dia a dia, no meu treinamento e minhas técnicas de laço. O pessoal pergunta muito qual a melhor corda, qual a corda que mais deve ser usada. Corda, gente, é totalmente opcional. As partes da corda, tá? As boias. Essa parte aqui que divide a boia da laçada é o cabo, tá? Sirigola e a ponta da corda. A ponta, como eu seguro minha corda, a maneira que eu seguro. Eu sempre uso 3 boias na mão, tá? Qual cavalete que é o certo, qual cavalete que eu uso, tá? Eu tenho aqui esses 2 cavaletes, tá? Esse na madeira e esse daqui na alfafa. Bom, pessoal, agora eu quero explicar para vocês quais laçadas são válidas no laço de cabeça e quais não valem, tá? As que valem é o seguinte: é laçada pelo chifre, a posição correta de laçar o cavalete, tá? Eu gosto de treinar o cavalete nessa posição. Começo um passo para trás e um passo do lado. É a posição que eu gosto de treinar, tá? Como que eu treino o cavalete no dia a dia, tá? Aonde que eu miro, qual a parte da corda que é minha mira, aonde que é meu alvo, tá? A mira, a ponta da corda, tá? Meu alvo, eu sempre miro na nuca do boi, tá? Tô girando minha corda, eu sempre tô vendo ela passar, a ponta passar na nuca dele. Muitos cabeceiros têm dúvida, às vezes a gente paleta os boi e não sabe por que está paletando. Quando a gente paleta a mão do boi que vem com 8, é automático, a gente chega no boi para laçar, a gente chega no boi. Uma coisa que eu vejo que muita gente tem dificuldade às vezes a gente pega um boi mais lento e o cavalo da gente chega e não dá aquela diminuída, tá? Vai chegando muito perto e muito rápido.
Eu vou pegar, eu vou dar um exemplo para vocês. Eu vou fazer bem devagar, tá? Uma das coisas mais importantes numa laçada rápida, para mim, todo meu primeiro giro, toda hora o primeiro giro meu, ele tá sempre no lugar certo, na posição certa. Tem muita gente que vai começar a girar a corda, vai começar o primeiro giro lá para cima. Não, é totalmente errado. Bom, eu quero falar agora sobre posicionamento de sela, como que eu monto meu cavalo na corrida para laçar o boi, tá? Uma das coisas mais importantes que eu sempre checo é o estribo meu, se ele tá muito curto ou muito comprido, tá? Eu quero mostrar agora como que eu seguro a rédea do meu cavalo e a minha corda, tá? A minha rédea, eu quero ela curta, tá? Eu nunca quero pegar ela comprida. Se eu pegar ela comprida, se eu precisar pegar na boca do meu cavalo, ela comprida, automaticamente o corpo meu vai para trás. Eu nunca quero isso. Eu quero sempre meu corpo reto ou inclinado para frente. Por isso eu pego a rédea mais curta. Se eu precisar pegar na boca do meu cavalo, o meu corpo está sempre reto, tá? Bom, tudo que eu mostrei no cavalete e no posicionamento de sela, na serrada da corda, agora eu quero mostrar, colocar em prática no boi mecânico, tá? Eu quero mostrar que tudo o que eu fiz no cavalete, eu faço aqui a mesma coisa. O movimento da mão, o jeito de girar a corda, o arremesso, a posição da sela, é tudo aqui no boi mecânico e no boi eu vou usar todos os mesmos movimentos. Bom, eu sempre quero posicionar o meu cavalo do lado do boi, é a posição que eu acho mais confortável de laçar. Quero mostrar o que eu faço antes de começar a laçar. Eu sempre quero entrar no box com a minha laçada sempre pronta e eu sempre tenho na minha cabeça o que eu vou fazer, se eu vou sair para laçar o boi, se eu vou sair para laçar o boi um pouco mais rápido ou um pouco devagar. Então sempre quando eu entro aqui eu já tenho tudo na minha cabeça o que eu vou fazer, tá? Eu sempre quando eu vou treinar, eu nunca quero que o meu cavalo saia junto com o boi. Bom pessoal, eu como peseiro dou muito valor a um cabeceiro. Para facilitar nosso trabalho, eles precisam fazer bem a parte deles. Muita gente só valoriza o peseiro. Talvez a parte de acertar o boi, a cabeça seja mais fácil, mas tem tantas outras coisas que eles fazem para deixar a gente...